pode conversar agora? Pode. Você tá zangada comigo? Roberta, fala comigo. Eu ainda tenho você do meu lado. Você acabou com a minha confiança. Isso quer dizer que... Que eu não quero mais nada com você. Roberta! Não dá mais pra acreditar em você. Você não fez nada. Prova. Ele espera pelo menos o resultado do exame. Não vai dar. Acabou? Acabou.